Ó, choveu, nós estávamos lá dentro de casa, depois enxurrou, gente. Nós não podemos brincar na lama, mas nós queríamos muito brincar. A água tá muito gelada. Vem, Sônia, bota os pés aqui. Vem, Sofia. O quê? Vamos. Gente, ainda está coisando. E a enxurrada ainda está descendo. Continuando com frio. Está esquentando a Tá quase de noite. Gente, e também tá chovendo, ó. E também tá criando formiga de asa. Olha lá um pouquinho. É um pouquinho. Gente, agora a água dá pra ficar quentinha. Vem, Sofia. Tá gelada. Gente, nós estamos brincando de lama. Vem, menino. Gente, a gente tá lavando nossos pés na enxurrada. Oh, meu Deus. Bora caminhar. Gente, nós estamos vindo pra cá. Ali tá fundo. Tá mais. Tô com medo de testar se eu cair aqui. Galera, quem já brincou na enxurrada Holanda? Uai, gente, Oi. Gente, quem já brincou na enxurrada Holanda? Eu nunca brinquei, gente. Essa é a minha primeira vez. Gente, se eu deslizar aqui, nem aquele dia Gente, olha como tá a enxurrada aqui, gente. Olha. Olha como ficou, gente. Tá vindo de lá. Aí passa por aqui. Depois desce. Ó, gente. Gente, aquela casa ali era da minha bisavó, Josefa Flora, gente. Gente, e a outra é do tio Toninho. Gente, olha como tá, gente. Tá muito bonita aqui também. Tá muito gelada.